O ciclismo do Piauí tem mais um desafio pela frente. No dia 24 de novembro vai acontecer a 7ª corrida ciclista entre as cidades de Jerumênia e Floriano. Nós vamos fazer a 7ª edição da corrida Pedro Tomás, que sairá às 8 horas da manhã da cidade de Jerumênia, e a previsão de chegar em Floriano, a elite, em torno de 9h40 da manhã. A expectativa dos organizadores é que para este ano o número passe de 70 para 120 corredores. Nós estamos acreditando em torno de 80 a 100 participantes. Queremos lembrar também que este ano vai vir atleta de outras cidades, como é o caso, além da cidade de Remanso, da Bahia, está vindo pessoal que já confirmaram a presença, Petrolina, de Juazeiro também da Bahia, e de São João dos Patos, Balsas, e também de todo o estado do Piauí. Para os ciclistas, o percurso será de 66 quilômetros e no final, os vencedores contarão com uma bela premiação. Vamos distribuir em torno de R$4.000 em prêmio, mais troféu e medalha. Vai ter premiação para a elite, para os iniciantes, para o melhor de Floriano e para a categoria mais idosos e os mais jovens.